Bom dia. Nós vamos passear agora em Mossoró. Como disse a Maria, a cidade está deserta hoje. Como é que você falou que no final de semana fica deserta? Tudo bom? Vamos para Mossoró, Rio Grande do Norte. Agora aqui, ó, fala um oi aí, Geisa, minha irmã. Cadê a Geisa? Marcos, meu pai. Fala um oi aí, pai. Bom dia. A Maria. Oi, bom dia. A gente vai passar em Mossoró, Rio Grande do Norte. Então, a gente vai lá conhecer e passar um tempo junto, né? Tá bom.